E aí, pessoal, sejam bem-vindos ao canal Renda Extra Natal. Pessoal, hoje eu vou vos ensinar como criar um cartão virtual na TransferWise ou na Wise. Para quem ainda não sabe criar um cartão virtual na Wise, agora vou te pedir já para fazer um favor. Vamos ter uma proximidade entre nós aqui. Vamos ter essa proximidade que eu gosto fantástica, que é você fazer aquela coisa que eu gosto: subscrever no canal, compartilhar com amigos e família e deixar aquele like marrotão. Mas sem delongas, pessoal, vou vos agradecer por tudo que têm feito no canal. O canal está com 152 subscritores. Não é fácil e é bastante. Eu agradeço a todos vocês que têm estado por detrás dessa tela. Agradeço imenso. Então vamos criar o nosso cartão virtual. Pessoal, para criar o cartão virtual é bastante simples. Vamos aqui pressionar em cartão. Depois de pressionar em cartão, pessoal, vamos ver aqui, tem cartões congelados. Então, aqui você consegue gerar outros cartões. Neste exato momento, vou remover este cartão para poder vos ensinar como criar e também para vos ensinar como remover um cartão. Porque só tens o tipo, como é que posso dizer? A Wise só te permite criar três cartões virtuais. É isso. E para criar cartões virtuais na Wise é bastante simples e você consegue fazer isso, pessoal. Vamos ver aqui. Tá aqui. Peça seu cartão digital. Aqui vamos pressionar em pedir um outro cartão, que é peça outro cartão digital. Aquele cartão que eliminei está logado à minha conta Google, o Google Pay, mas vou fazer este novo cartão, vou adicionar lá. E já está, vamos aqui adicionar dinheiro, ou então se quem sabe se vai adicionar mais tarde, caso a este cartão. Então, o meu cartão já foi criado com sucesso, tá aqui, já me gerou o cartão. Esses aqui são aqueles que eu congelei, também vou congelar este aqui. É bastante simples congelar e como criar um cartão e como remover cartão aqui. Então, este tutorial foi sobre isso, como congelar, como remover e como criar um cartão digital. Se você gostaste desse vídeo, não se esqueça de subscrever no canal, deixar aquele like marrotão e tamo junto. Let's get it.